isto é camisolista. Isto é camisolista. São os óculos todos, são as maninhas aqui lá no telhado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 1 porta, 2 portas, 3 portas, 4 portas, uma janela, uma chaminé, outro telhado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 3, uma casa, as crianças, um autocarro, a praia, está toda de nuveiro. Outra casa com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 4, 5, tijolos. Uma coisa que eu não sei o que é. Casa de banho. Uma casa, o Zé. Não sei o que é. E vou terminar o filme com este restaurante, o Sargo. Isto é uma planta, isto é outra planta, isto é uma planta, isto é uma planta, isto é uma planta.